Exatamente, chega Cristiano Ronaldo com a sua namorada Georgina. Vamos tentar. As portas já estão abertas. Exatamente, chega Cristiano Ronaldo com a sua namorada Georgina. Vamos tentar. Cristiano, vai abandonar a Juventus? Onde é que vai jogar na próxima época? Próxima época. Pode-me dizer onde é que vai jogar na próxima época? Inglaterra. Já vão saber daqui a uma hora. Porquê que decidiu? Porquê que decidiu abandonar a Juventus? Manchester United. Casa de Deus está a Liga dos Campeões. E Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo aqui. Foi muito difícil, mas de facto, o Cristiano Ronaldo a dizer que daqui a uma hora será revelado o seu futuro. Ele disse, confirmou uma vez mais que vai abandonar a Juventus. Disse depois, sim, que daqui a uma hora o seu futuro irá ser revelado. Ao que tudo indica, vai mesmo ser para a Premier League. Neste momento.